Capítulo 20: Como Permanecer Jovem e em Espírito para Sempre. A mente subconsciente jamais envelhece. Ela é imemorial, imutável, infinita. Parte da mente universal de Deus. Jamais nasceu e tampouco morrerá. Nem cansaço, nem idade produzem impacto sobre qualquer qualidade ou poder espiritual. Paciência, bondade, apego à verdade, humildade, boa vontade. Paz, harmonia e amor fraternal são atributos e qualidades que nunca envelhecem. Se continuar a cultivar tais qualidades nesse plano de vida, você permanecerá para sempre jovem e em espírito. A idade por si só não causa doenças degenerativas. Não é o tempo em si, mas o medo que dele temos que produz um efeito envelhecedor nocivo sobre a mente e o corpo. Na verdade, o medo neurótico dos efeitos do tempo pode muito bem ser a causa do envelhecimento prematuro. Durante os muitos anos de minha vida pública, tive a oportunidade de estudar as biografias de homens e mulheres famosos que continuaram produtivos muito além do período normal de vida. Alguns deles alcançaram mesmo a grandeza apenas na velhice. Tive também o privilégio de conhecer incontáveis indivíduos sem nenhuma importância especial que em suas esferas de atividade, mais humildes. Faziam parte daquele número de mortais difíceis de abater, que provaram que a idade em si não destrói os poderes criativos da mente e do corpo. Ele envelheceu mentalmente. Há alguns anos visitei um velho amigo em Londres, Inglaterra. Ele havia completado recentemente 80 anos. Para muitos, esse fato era motivo de regozijo, mas infelizmente não para ele. Fiquei profundamente chocado quando vi. Ele parecia e se sentia fraco, doente mesmo. Ainda que reconhecesse que seu médico não encontrara nele nenhum problema de saúde. Esses médicos são os idiotas, disse ele. Eu sei muito bem qual é a minha doença. É a própria vida. Perguntei o que queria dizer com isso. Ninguém me quer ou precisa de mim, exclamou ele. E por que deveriam? Não tenho utilidade para ninguém. Nascemos, crescemos, envelhecemos e morremos, e esse é o fim da história. Reconheci que, de certa maneira, ele interpretara corretamente sua doença. Estava doente, sim, mas não por causa da vida, e sim por causa da maneira como via a vida. A atitude mental de julgar-se inútil, imprestável, lhe provocara a doença. Ele só via à frente a senilidade e depois nada mais. Na verdade, envelhecer em sua vida mental e a mente consciente tornar a realidade tudo aquilo que ele esperava e temia. A sabedoria começa com a velhice. Lamentavelmente, muitas pessoas adotam a mesma atitude do meu infeliz amigo. Temem o que chamam de velhice, o fim, a extinção. Na verdade, isso significa que temem a vida. Ora, a vida é infinita. A velhice não é a soma de anos, mas o começo da sabedoria. Sabedoria é a constatação dos poderes espirituais imensos existentes na mente subconsciente e conhecimento de como aplicá-los para levar uma vida plena e feliz. Tire imediatamente da cabeça e para sempre que 65, 75 e 85 anos são sinônimos do fim para você ou para qualquer outra pessoa. Na verdade, podem ser o começo de um estilo de vida glorioso, frutífero, ativo e mais produtivo. O melhor do que jamais experimentou. Acredite nessas possibilidades, espere-as, e o subconsciente fará com que isso aconteça. Abrace a mudança. Velhice não é tragédia. O que denominamos de processo de envelhecimento constitui, na verdade, uma mudança. Deve ser recebida com alegria e prazer. Todas as etapas da vida humana são passos em um caminho sem fim. Temos poderes imensos que transcendem as limitações de nosso corpo. Temos sentidos maravilhosos que superam os limites de nossos cinco sentidos físicos. A vida é espiritual e eterna. Não precisamos jamais envelhecer porque a vida ou Deus não pode envelhecer. A Bíblia diz que Deus é vida. A vida é autorregeneradora, eterna, indestrutível e a realidade de todos os homens. A vida é. Uma mulher perguntou certa vez a Thomas Edison, um mago da eletricidade. Senhor Edison, o que é eletricidade? Ele respondeu, madame, eletricidade é. Use-a. Eletricidade é o nome que damos a um poder invisível que não compreendemos inteiramente. Ainda assim aprendemos tudo o que podemos sobre o princípio da eletricidade e seus usos. E a usamos de incontáveis maneiras. Embora não possam ver com os olhos um elétron, cientistas aceitam-no como fato científico, porque é a única conclusão válida que coincide com outras provas experimentais. Não podemos ver a vida, ainda assim sabemos que vivemos. A vida é, e estamos aqui para manifestá-la em toda a sua beleza e glória. Nem mente nem espírito envelhecem, diz a Bíblia, e a vida eterna é esta: que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro. João capítulo 17 versículo 3: Aquele que pensa que o ciclo terreno de nascimento, adolescência, juventude, maturidade e velhice é tudo que existe na vida, merece realmente piedade. Tal pessoa não possui uma base sólida, nem esperança, nem visão. Para ela, a vida carece de sentido. Esse tipo de crença gera frustração, estagnação. Cinismo e um senso de impotência que leva à neurose e às aberrações mentais, de todos os tipos. E daí se você não pode mais jogar uma partida de tênis ou nadar tão rápido como seus filhos? E daí se seu corpo entrou em um ritmo mais lento ou você caminha com passos vagarosos? Lembre-se, a vida está sempre mudando de vestimenta. O que alguns chamam de morte é apenas a viagem para uma nova cidade, em outra dimensão da vida. As minhas plateias digam que devem aceitar graciosamente o que chamamos de velhice. A idade tem sua própria glória, beleza e a sabedoria que é o seu apanágio. Paz, amor, alegria, beleza, felicidade, sabedoria. Boa vontade e compreensão são qualidades que jamais envelhecem ou morrem. Ralph Waldo Emerson, poeta e filósofo, disse certa vez: "Não contamos os anos de um homem, até que ele nada mais tenha a contar. Seu caráter, a qualidade de sua mente, de sua fé e de suas convicções não estão sujeitos à decadência. Você é tão jovem quanto pensa que é. Atualmente faço palestras no Caston Rall em Londres, Inglaterra. Em seguida, uma delas fui procurado por um cirurgião. Tenho 84 anos, disse ele. Opero todas as manhãs. Visito pacientes à tarde e à noite. Escrevo artigos para revistas médicas e científicas. Sua atitude implicava ser a pessoa tão útil quanto se julgava ser e tão jovem quanto seus pensamentos. E ele acrescentou: É pura verdade o que o senhor acaba de dizer. O homem é tão forte e tão valioso quanto pensa que é. Esse cirurgião não se rendeu ao avanço dos anos. Ele sabe que é imortal. E num comentário final disse: Se eu morrer amanhã, estarei ajudando e curando na próxima dimensão. Não com bisturi, mas com cirurgia mental e espiritual. Cabelos brancos são um ativo. Jamais deixe passar uma oportunidade pensando, sou velho demais para isso. Essa é a postura da estagnação e da morte mental. Se você se convence de que está acabado, o subconsciente aceitará essa convicção e a tornará realidade. Há pessoas velhas aos 30 anos, enquanto outras continuam jovens aos 80. A mente é a tecelã mestra. O arquiteto, o projetista, o escultor. O teatrólogo George Bernard Shaw continua ativo aos 90 anos e a qualidade artística de sua mente jamais se aposentou do serviço ativo. Conheço homens e mulheres que me dizem que certos empregadores praticamente lhes batem a porta na cara quando dizem que passaram dos 40 anos. Tal atitude de parte dos patrões é fria, insensível. Inteiramente destituída de compaixão e compreensão. Quem foi que decretou que você deve ter menos de 35 anos para ser respeitado? O raciocínio por trás dessa atitude é curto e capcioso. Se o empregador parasse por um momento para pensar, compreenderia que a tal pessoa não estava lhe vendendo idade ou cabelos brancos, mas querendo compartilhar talentos, experiência e sabedoria acumulados através de vivências no mercado da vida. Idade é patrimônio. Sua idade deve ser um ativo para qualquer organização, dado o fato de você ter praticado e aplicado durante anos os princípios da regra áurea e a lei do amor e da boa vontade. Seus cabelos brancos, se você os tem, devem ser sinônimos de maior sabedoria, perícia e compreensão. Sua maturidade emocional e espiritual deveria constituir um ativo imenso para qualquer empresa. Ninguém deve ser rifado porque tem 65 anos. Ou qualquer outra idade cronológica. Essas são as épocas da vida em que podem ser mais úteis no trato de problemas de pessoal, elaboração de planos para o futuro, tomada de decisões. E orientação aos demais no reino das ideias criativas. Baseados como estão em experiência e insights sobre a natureza dos negócios da empresa. Viva a sua idade! Cansei desse tipo de atividade, me disse um roteirista de Hollywood. Venho fazendo há anos trabalho de primeira qualidade. Conheço o meu ofício como poucos e ganhei prêmios em festivais em todo o mundo. Confuso, perguntei: nesse caso, qual é o problema? Ele levantou as mãos para o alto. Na última reunião sobre roteiros a que compareci, um executivo do estúdio de 39 anos me disse que eu não conseguia me relacionar com as plateias de hoje. Quando tentei argumentar, ele disse que não queria roteiros que não fossem adaptados à mente e a gostos de rapazes de 12 aos 18 anos. Peguei meu boné e fui embora. Temos aqui uma situação trágica. De que modo podemos esperar que um grande número de pessoas se torne emocional e espiritualmente maduro se lhe for servida tal dieta? Estão sendo impedidas de ver o potencial nelas existente de crescimento pessoal. São informadas de que devem cultuar a juventude. Mesmo que, na realidade, juventude simbolize inexperiência, falta de discernimento e julgamentos precipitados, posso ficar à altura do melhor entre eles. Conheço dezenas de pessoas na faixa dos 60 anos e mais ainda, que lutam a vida toda para permanecerem jovens, tomam os medicamentos da moda, seguem as dietas da moda, Desperdiçam dinheiro em complicados aparelhos de ginástica, cujas virtudes são exaltadas no comercial da TV. As que dispõem de mais recursos procuram tratamentos em spa, fazem lipoaspiração ou se submetem à cirurgia plástica e soltam um grito constante e inútil: olhe só, estou tão enxuta como a melhor delas. Essas pessoas precisam se lembrar de uma grande verdade: porque, como imaginem sua alma, assim ele é. Provérbios 23, 7 Nem dietas, nem multivitaminas ou tapa-buracos de todos os tipos manterão jovem essas pessoas. Elas têm que compreender que ficam velhas ou permanecem jovens de acordo com a maneira como pensam. A mente subconsciente é condicionada por pensamentos. Se os pensamentos voltam-se constantemente para o belo, o nobre e o bem, elas permanecerão espiritualmente jovens, a despeito dos anos cronológicos. Medo da velhice, disse Jó. Aquilo que eu mais temia desabou sobre mim. Muitos temem a velhice, sentem-se inseguros sobre o futuro porque prevêem deterioração mental e física com o avanço dos anos. O que pensam e sentem acaba acontecendo. Envelhecemos quando perdemos interesse pela vida, quando deixamos de sonhar, de ansiar por novas verdades e de procurar novos mundos para conquistar. Quando abrimos a mente para novas ideias e novos interesses, e quando levantamos a cortina e deixamos entrar a luz do sol e a inspiração de novas verdades da vida e do universo, somos jovens e cheios de vida. Temos muito para dar. Tenhamos 65 ou 95 anos, precisamos compreender que temos muito a dar. Podemos ajudar a centrar, aconselhar e dirigir a geração mais jovem. Podemos doar o benefício de nossos conhecimentos, experiência e sabedoria. Podemos sempre olhar para frente, porque em todos os momentos estamos fitando a vida infinita. Veremos que jamais poderemos deixar de descobrir novas glórias e maravilhas na vida. Tente aprender alguma coisa nova em todos os momentos do dia e você descobrirá que sua mente será sempre jovem, 110 anos de idade alguns anos enquanto fazia palestras em Bombem, na Índia fui apresentado a um homem cujos amigos me disseram que ele tinha 110 anos ele possuía o rosto mais belo que eu já vi e parecia transfigurado pelo esplendor de uma luz interior havia uma rara beleza em seus olhos eu podia ver que ele envelhecer em anos satisfeito e sem nenhuma indicação de que a mente tivesse diminuído de brilho aposentadoria uma nova aventura. Não deixe que sua mente se aposente. Ela deve ser semelhante a um paraquedas, que para nada serve a não ser quando aberto. Seja aberto e receptivo a novas ideias. Conheci pessoas que se aposentaram aos 65 ou 70 anos. Parecia que estavam apodrecendo. E poucos meses depois faleceram. Elas obviamente achavam que sua vida chegara ao fim. E porque assim pensavam, assim aconteceu. A aposentadoria pode ser uma nova aventura, um novo desafio, um novo caminho, o começo da realização de um longo sonho. É extraordinariamente penoso ouvir uma pessoa dizer: O que é que eu vou fazer agora que me aposentei? Ela está, na verdade, dizendo: Eu sou mental e fisicamente morta, minha mente faliu em matéria de ideias. Tudo isso é uma falsa imagem. A verdade retorquível é que você pode realizar mais aos 90 do que aos 60, porque todos os dias você cresce em sabedoria e compreensão da vida e do universo, através de seus novos estudos e interesses. Ele foi promovido a um emprego melhor. Frank W, executivo de empresa, mora perto de mim. Há alguns meses foi obrigado a deixar o emprego. A companhia explicou que estava iniciando um plano de reestruturação. Ele, porém, acreditava que o motivo era a idade, 65 anos. Você se sente injustiçado por ter sido vítima de discriminação? Perguntei. Vai processar a empresa? Ele riu, penalizado. Eu poderia fazer isso, acho. E acho também que, bem que poderia ganhar a causa. Mas por que devo gastar meu tempo e energia dessa maneira? Eu não perdi o emprego. A companhia que perdeu meus serviços. Parou por um instante e em seguida continuou. Da maneira como encaro a situação, eu simplesmente fui promovido do jardim de infância para o ensino médio. O que é que você quer dizer com isso? Bem, por exemplo, explicou ele. Quando me formei no ensino médio, subi o degrau seguinte da escada, indo estudar numa faculdade. Dei um passo adiante em minha educação e compreensão da vida geral. Minha carreira foi outro passo, ou talvez alguns passos. Agora fui liberado para fazer as coisas que sempre quis. Em outras palavras, ter sido dispensado foi outro passo para cima na escada da vida. Frank chegou à sábia conclusão de que não tinha mais que se concentrar em trabalhar para se sustentar. Nesse momento ia dedicar toda a atenção a viver a vida. Durante anos foi um apaixonado fotógrafo amador. Resolveu estudar técnicas fotográficas em um instituto de arte próximo. Mais tarde fez uma viagem à volta do mundo. Em cada lugar que visitava, usava dezenas de rolos de filme. Atualmente faz palestras para grupos, lojas maçônicas e clubes, e mal consegue atender sua agenda. Há incontáveis maneiras de desenvolver interesse por alguma coisa digna de ser cultivada fora de nós mesmos. Entusiasme-se com novas ideias criativas. Procure fazer progresso espiritual e continue a aprender e a crescer. Dessa maneira você permanecerá jovem no coração. Porque está buscando ativamente novas verdades. E em todas as ocasiões o corpo refletirá seu pensamento. Você deve ser um criador, não um prisioneiro da sociedade. Leis que proíbem empresas de praticar discriminação contra homens e mulheres por motivo de idade constituem um passo na direção certa, mas elas apenas não conseguirão modificar a maneira como o homem pensa. Um indivíduo de 65 anos. Talvez seja mental, física e fisiologicamente mais moço do que muitas pessoas de 30. Estamos aqui para desfrutar os frutos do nosso trabalho, para sermos criadores e não os prisioneiros de uma sociedade que nos condena à indolência por motivo de idade. O corpo cai gradualmente de ritmo com a passagem dos anos, ao passo que a mente consciente pode ser tornada muito mais ativa, alerta, viva e dinâmica por inspiração da mente subconsciente. A mente, na verdade, jamais envelhece. Ou, como disse Jó: Ah, que me dera ser como nos meses passados, como nos dias em que Deus me guardava, quando fazia resplandecer sua lâmpada sobre minha cabeça, quando eu, guiado por sua luz, caminhava pelas trevas, como fui nos dias do meu vigor, quando a amizade de Deus estava sobre a minha tenda. Jó 29, 2 ao 4 o Segredo da Juventude. Para recapturar os dias de juventude, faça por sentir o poder milagroso, curador, auto-renovador da mente subconsciente fluindo por todo o seu ser. Saiba e sinta que está sendo inspirado, elevado, rejuvenescido, revitalizado e recarregado espiritualmente. Você pode borbulhar de entusiasmo e alegria como nos dias da mocidade. Pela razão muito simples de que pode sempre, mental e emocionalmente, recapturar esse estado jubiloso, a luz que brilha sobre sua cabeça é a inteligência divina. Ela lhe revela tudo o que você precisa saber. Permite-lhe afirmar a presença do bem que existe em você, quaisquer que sejam as aparências. Você caminha pela mão do seu subconsciente e saiba que o dia raiará e afugentará as sombras. Forme uma nova visão de si mesmo. Em vez de dizer, sou velho, diga, sou sábio no caminho da vida divina. Não deixe que a empresa, os jornais, as estatísticas lhe mostrem um quadro de velhice, anos de declínio, decrepitude, senilidade e inutilidade. Rejeite-o, porque ele é uma mentira. Recuse-se a ser hipnotizado por tal propaganda. Afirme vida. Não morte. Forme uma visão de si mesmo como feliz, radiante, bem-sucedido, sereno e poderoso. A mente não envelhece. Em 1932, o Dr. Michael DeBakey, pioneiro da cirurgia cardíaca, criou a primeira máquina cardiopulmonar, a bomba oxigenadora ou coração artificial. Essa bomba ainda é usada em cirurgias de implantação de ponte de safena. Aos 90 anos, o doutor Debakey conseguiu permissão para iniciar experimentos clínicos com uma nova invenção, uma bomba minúscula que pode ser implantada no peito de pacientes com doença cardíaca grave. Não contente com a pesquisa, o doutor ainda deu prosseguimento a uma ativa carreira como cirurgião. Um colega seu disse, a propósito, outras pessoas precisariam de cinco a seis vidas para fazer o que ele fez. Aos 90 anos, o doutor Debakey Resumiu sua filosofia nas seguintes palavras: Enquanto temos desafios pela frente, somos física e mentalmente capazes. A vida é estimulante e revigorante. Mente ativa aos 99 anos. Meu pai aprendeu a falar francês aos 65 anos e se tornou uma autoridade nessa língua aos 70. Iniciou o estudo de gaélico aos 60 anos. E se transformou em mestre reconhecido e mundialmente famoso do assunto. Ajudou minha irmã em um instituto de educação superior. Até falecer com a idade de 99 anos. Tinha uma mente tão clara aos 99 quanto aos 20 anos. Na verdade, sua capacidade de raciocínio tornou-se mais aguda com a idade. Realmente somos tão velhos quanto pensamos e sentimos que somos. Precisamos de nossos idosos. Marcos Possius Cato. O patriota romano aprendeu grego aos 80 anos. Madame Ernestine schumann rank a grande contralto germano-americana, atingiu o auge de seu sucesso musical após tornar-se avó. Sócrates, o filósofo grego, aprendeu a tocar instrumentos musicais aos 80 anos. Michelangelo pintou seus maiores quadros aos 80. Aos 80, Cio Simonides ganhou um prêmio de poesia. Joan von Goethe, concluiu Fausto, e Leopold von Henck, iniciou seu History of the World, A História do Mundo, que terminou de escrever aos 92 anos. Alfred Lord Tennyson, escreveu um poema magnífico: Crossing the Bar, aos 83, Isaac Newton, trabalhou ativamente até os 85 anos. Aos 88, John Wesley, dirigia pregava e liderava o metodismo. Jeanne-Louise Calment, de Arles, França, não foi tão famosa como essas pessoas. Na mocidade conheceu um homem famoso, o pintor Vincent Van Gogh, mas esse fato não a tornou particularmente conhecida. Só depois dos 100 anos é que as pessoas começaram a notá-la. Nessa ocasião, ela dava um passeio de bicicleta todos os dias. Ao completar 110 anos... Calment recebeu cumprimentos e votos de felicidade de todo o mundo. Seu aniversário de 118 anos tornou-a o ao ser humano mais velho com idade documentada em toda a história. Perguntada como fizera isso, ela respondeu: Eu procurava prazer sempre que podia, agia clara e moralmente sem nenhum remorso. Eu tenho muita sorte. Aos 122 anos, embora nesse momento confinada a uma cadeira de rodas, seu sorriso era tão radiante e contagiante como nunca. Devemos pôr nossos idosos em lugares de honra e lhes dar todas as oportunidades de cultivarem as flores do paraíso. Se você está aposentado, interesse-se pelas leis da vida e as maravilhas da sua mente subconsciente. Faça alguma coisa que sempre quis fazer. Estude novos assuntos e investigue novas ideias. E ore da seguinte maneira. Como suspira a coça pelas correntes das águas. Assim por ti, ó Deus, suspira minha alma. Salmos 42, versículo 1. Os frutos da velhice. Sua carne se robustecerá com vigor da sua infância. E ele tornará os dias de sua juventude. Jó 32, 25. Velhice significa realmente a contemplação das verdades de Deus de uma perspectiva mais alta. Compreenda que você está numa jornada infinita, em uma série de passos importantes no eterno, incansável, imutável oceano da vida. Nessa ocasião, como o salmista diga, na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor. Salmos 92, 14. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade. Bondade, fidelidade, domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Gálatas, capítulo 5, versículos 22 e 23. Você é filho da vida infinita, que não conhece fim, e herdeiro da eternidade. Dicas valiosas: primeiro, paciência, bondade, amor, boa vontade, alegria, felicidade. Sabedoria e compreensão são qualidades que jamais envelhecem. Cultive-as. Manifeste-as e permaneça jovem de mente e corpo. 2. O medo neurótico dos efeitos do tempo bem pode ser a causa do envelhecimento prematuro. 3. A velhice não é a fuga dos anos, é o alvorecer da sabedoria na mente do homem. 4. Os anos mais produtivos de sua vida podem ser os de 65 a 95 anos. 5. Receba bem os anos que chegam. Eles significam que você sobe mais alto no caminho da vida, que não tem fim. 6. Deus é vida, e esta é sua vida agora. A vida é auto eterna, indestrutível, e a realidade de todos os seres humanos. Você vive para sempre porque sua vida é a vida de Deus. 7. Você não pode ver sua mente, mas sabe que a possui. Não pode ver o espírito, mas sabe que o espírito do jogo, o espírito do artista, o espírito do músico, o espírito do orador é real. De igual maneira, o espírito de bondade, verdade e beleza que se move em sua mente e coração é real. Você não pode ver a vida, mas sabe que está vivo. 8. Velhice pode ser denominada contemplação das verdades de Deus de uma perspectiva mais alta. As alegrias da velhice são maiores do que a da juventude. Sua mente pratica atletismo espiritual e mental. A natureza diminui o ritmo do seu corpo para que você possa ter oportunidade de meditar sobre coisas divinas. 9. Não contamos os anos de um homem até que ele nada mais tenha para contar. Sua fé e convicções não estão sujeitas à deterioração. 10. Você, é tão jovem quanto pensa que é, tão forte quanto se julga, tão útil quanto tem certeza de que é, é tão jovem quanto seus pensamentos. 11. Cabelos brancos constituem um ativo. Você não os está vendendo. Está vendendo o talento, a capacidade e a sabedoria que acumulou através dos anos. 12. Dietas da moda e comprimidos caros não manterão um jovem. Assim como o homem pensa, assim ele é. 13. O medo da velhice pode provocar deterioração física e mental. Aquilo que eu mais temia desabou sobre mim. 14. Você envelhece quando deixa de sonhar e quando perde o interesse pela vida. Envelhece quando fica irritável, ranzinza, petulante e mal-humorado. Preencha a mente com as verdades de Deus e emita as ondas luminosas do sol de seu amor. Isso é juventude. 15. Olhe para frente, porque em todas as ocasiões você está olhando para a vida infinita. 16. A aposentadoria é uma nova oportunidade. Inicie novos estudos e cultive novos interesses. Você pode fazer agora as coisas que sempre quis fazer quando vivia muito ocupado, ganhando o pão de cada dia. Dê sua atenção a viver a vida. 17. Torne-se um criador e não um prisioneiro da sociedade. Não esconda a sua luz. 18. O segredo da juventude é amor, alegria, paz interior, riso. Em Deus há alegria plena. Em Deus não há absolutamente escuridão. 19. Você é necessário. Alguns dos maiores filósofos, pintores, cientistas, escritores e outros criadores realizaram seus maiores trabalhos após os 80 anos. 20. Os frutos da velhice são amor, alegria, paz, paciência, brandura, bondade, fé, humildade e temperança. 21. Você é filho da vida infinita que não conhece fim. Você é herdeiro da eternidade. Você é maravilhoso. Final da leitura de O Poder do Subconsciente, doutor Joseph Murph. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal Mensageiro. Curte, comenta, compartilha nas suas redes sociais esse vídeo, ajudando o nosso canal a crescer dessa forma. Muito obrigado. Até uma próxima leitura, um próximo vídeo aqui no canal O Mensageiro.